Olá, eu sou Renata Corsini e esse é o programa Por Dentro do Governo. A violência contra a mulher é um problema social e de saúde pública que atinge todas as classes. É uma violação de direitos humanos e liberdades fundamentais. A secretária especial de Políticas para as Mulheres, Fátima Pelais, explica sobre as principais propostas de combate a esse tipo de violência e como promover a igualdade de gênero. Nós temos hoje a política de promoção da igualdade e enfrentamento à violência. A política de enfrentamento à violência, que tem como a Lei Maria da Penha como a sua âncora, ela tem trabalhado em cima da Casa da Mulher Brasileira, dos 180, dos ônibus também, e estamos intensificando a questão dos grupos reflexivos, ou seja, trabalhar com os homens, esses homens que recebem uma punição e que eles não são trabalhados, ou seja, eles precisam ser responsabilizados. E muitas vezes ele sai de uma relação, vai para outra e comete o mesmo tipo. Ou seja, ele bate nessa mulher. Então é preciso também trabalhar a responsabilização dos homens e nós já temos muitas experiências exitosas dos grupos reflexivos, como no Distrito Federal mesmo, já tem isso, TJ do Distrito Federal, outros estados vêm fazendo e nós queremos fazer com que isso ele chegue em todo o Brasil. Então nós vamos intensificar o trabalho com grupos reflexivos e também trabalhando junto com as delegacias para que elas possam ter o atendimento de 24 horas, uma vez que quando a mulher mais sofre é durante a noite ou nos finais de semana. Infelizmente, nós não temos no Brasil todas as delegacias especializadas em atendimento à mulher 24 horas. Então, esse é um desafio na área de enfrentamento à violência. E enfrentando ainda a violência é trabalhar a educação, fazer com que nós possamos trabalhar a educação dentro das escolas, capacitar os professores e, ao mesmo tempo, também buscar o empoderamento dessa mulher, fazendo com que nós possamos ter políticas públicas voltadas para esse empoderamento, capacitando, fazendo com que elas possam ter formação na área de gênero e também na área de formação política. Nós temos que ter a participação política das mulheres. Nós não podemos fazer com que as mulheres, apesar de nós termos um percentual de 30% dentro dos partidos de candidatura, nós não temos ainda esse número refletido nas urnas. Se você tem dúvidas sobre algum projeto ou ação do governo, de qualquer ministério, escreva para pordentrodogoverno@presidencia.gov.br. Informe o seu nome, a cidade onde você mora e o que você gostaria de saber. Até a próxima!